Foi ela. Lívia? E aí, se dando bem? O ponto aqui nessa rua rende bem? Pra quem tá começando, até que tá bom, sim. Alguém me disse que você tá namorando um dono de boate? Pra você ver, né? Me trocou por uma novinha. Acontece. Vem cá, vamos conversar. Tá bonita, hein? Olhar na tua cara. Solta! Sai! O grande amor acabou aqui. Solta! Vou acabar com ela. Me solta! Você vai se arrepender de ter nascido no que você fez hoje. Desgraçada!